Tudo bem com vocês? Meu nome é Ellen e eu vim fazer uma resenha de uma fralda, a Baby Sec Premium da Galinha Pintadinha. Ela é essa fralda aqui, ó. Baby Sec Premium da Galinha Pintadinha. Esse tamanho é o Extra G, que vai de 11 a 14 quilos e vem 14 fraldas. E vamos falar sobre ela. Ela promete até 12 horas de proteção, de absorção, no caso, tanto de dia quanto de noite. Ela tem gel extra absorvente, cobertura com vários desenhos, ou seja, vem vários desenhos. Ela é Flex Protect, orelha e cintura elástica, barreiras impermeáveis e contém aloe vera e vitamina E. Então, é essa fralda aqui, ó. Baby Sec Premium da Galinha Pintadinha. O que que eu tenho para falar dessa fraldinha aqui, que é super bonitinha. Ó. Azulzinha. Tem outras cores que eu já vi verde, laranja, mas no meu pacote ela só vem azulzinha, super bonitinha essa fralda. Bom, o que que eu tenho para falar? Confesso que eu já vi outras resenhas e eu tinha um pouco de preconceito com essa fralda. Eu não achava que era tudo isso que as outras mães relatavam. Mas eu fui viajar para Cuiabá esses dias atrás e fui nas Americanas comprar lenço umedecido, que lá é mais barato que aqui onde eu moro, e resolvi comprar para deixar de estoque aqui para Heloísa. E eu vi o pacotinho dela nas Americanas por R$ 16. Eu não lembro o preço, gente, me desculpem. Aí falei, vou resolver comprar para testar, para ver se realmente ela é tudo isso que fala. E confesso que ela me surpreendeu muito, essa fralda. Me surpreendeu mesmo, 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 mesmo. Se eu soubesse que ela era tudo isso, eu já teria comprado há muito tempo. Minha filha já estava usando muito tempo, porque o preço dela, gente, não tem comparação. Não tem comparação. O preço dela é super em conta. Então, o que eu vou falar? Ela é uma fralda macia, super macia, gente, ó. É uma fralda gostosa. Tem o designer super bonito, gente, super bonito mesmo. Isso, eu acho que isso para criança maiorzinha que já entende, que a Heloísa não entende muito assim ainda. Nossa, deve adorar essa fralda aqui. Eu mesmo, se eu fosse criança, eu ia adorar vestir essa fralda. Nossa, essa fralda assim tem que falar. Ela é grossa, mas não é uma fralda grossa que fica desconfortável. Ela é grossa na medida certa, nem muito fina, nem muito grossa. É uma fralda assim. Não é igual a Turma da Mônica que é grossa, não. É uma grossa que dá de usar, assim, mas não é muito grossa, não, gente, ó. Que a da Turma da Mônica é bem grossa, que você fica até descontente quando você vê. Ó, eu vou abrir ela agora. Aí ela é assim, ó. Vem escrito Baby Sec, tem dois botãozinhos. Aqui é de velcro, ó, esse fecho dela. Aí atrás, ela tem dois botãozinhos, um pintinho saindo do bolsinho, escrito galinha pintadinha, ó. Tá vendo? Escrito Baby Sec também, né? Já falei. Cintura elástica, um elástico super confortável, ajusta muito bem no corpo do bebê. Nossa, super bem. Lateral de elástico também, que me agrada bastante também. E de velcro, ó. Totalmente é de velcro. Ó. Aqui é de algodão, essa parte que também não marca a pele do bebê. Ela tem isso daqui bem grande, ó. Bem grande. Que eu acho que não aperta o bebê. Ao contrário, fica super confortável. Não fica pegando, não entra pra dentro. Não tem. A barreira dela é bem macia também. E super alta, ó. Ó, a barreira dela. Super alta. E o gel dela
É azul aqui com branco. E é super macia essa fralda. Nossa, muito macia, super gostosa essa fralda aqui. Nossa, nossa, gente. Só vocês comprando pra saber mesmo. Quem ainda não comprou e tem preconceito igual eu digo que vale a pena, que eu sou bem chata com fralda, ainda mais agora que a Heloísa desenvolveu uma alergia de fralda e eu não posso mais usar os modelos da Turma da Mônica. Eu acho que é pelo fato dele ser mais grosseiro, mais grossinho, e a minha filha tem a pele branca e a pele dela é muito sensível, gente. Então, se eu usar a fralda da Turma da Mônica, pelo fato da Turma da Mônica. Não digo que a Turma da Mônica é ruim, mas na minha filha não dá certo. Então, pelo fato dela ser grossa e apertar, eu não sei, dá alergia na minha filha, gente. E, sinceramente, a Turma da Mônica não deu certo, que eu acho que é uma pena, porque o preço dela é muito melhor que uma fralda da Pampers. Mas eu não tô aqui pra falar dessas duas fraldas, né? Que todo mundo já conhece. Tô aqui pra falar dessa fralda. Vale a pena comprar, vale a pena testar, vale a pena deixar o preconceito de lado e pensar: ah, a fralda Pampers Premium Care é a melhor. Gente, essa daqui bate, ó, igualzinho a Premium Care nova, porque a Premium Care velha eu não gostei do pacote antigo, que eu vou, tô louca pra fazer resenha dela. Essa daqui com a Premium Care nova, gente. Quem já usou a Premium Care nova, quando a criança faz xixi, ela fica bem inchada, né? E não vaza. Essa daqui é a mesma coisa. Fica bem inchada, aí você abre assim, a criança tá sequinha ainda por dentro, não tá molhada. Ela absorve bem o xixi, todo o xixi mesmo. Tanto até que ela fica uma bola assim, não fica uma bola para baixo, fica bem inchada. Igual a Premium Care, a Pampers Premium Care. Do pacote novo, não o pacote antigo. Então, gente, essa resenha não tem muito o que falar, eu só tenho que falar pra vocês que têm um preconceito e que estiverem assistindo esse canal. Vale a pena testar a Baby Sack Premium da Galinha Pintadinha. Eu quero ver se eu testo a Ultra, porque como essa me surpreendeu, eu acho que a Ultra vai me surpreender também. E ela tem na cidade da minha mãe aqui. E o dia que eu for pra lá, eu quero ver se eu pego um pacotinho dela. Porque eu tô louca pra testar a outra agora. Pra ver se ela é igual a Pampers, uma Pampers no dia a dia também. E o preço, gente, custo-benefício dessa fralda, vou pagar R$ 35 no pacote, sendo que eu tenho um pacote por R$ 16. É R$ 1 por fralda, tá caro, tá? Mas não tá R$ 34. Então, gente, o vídeo de resenha é esse. Quem gostou do vídeo, dá um joinha, se inscreve no canal e fiquem ligadinhos que logo, logo vem mais coisa por aí, tá? Um super beijo e tchau, tchau.